E aí galera, chegou aqui o cano de competição da ML Competition da Roncar e vou instalar aqui na minha Titan X 2015. Vou ligar aqui para ver o barulho de antes e depois. Valeu, galera. Já fiz a instalação aqui, não demorou muito. Tá aí o detalhe do cano, 45 centímetros, fácil de instalar. Só um detalhezinho que aqui no pé ele fica pegando um pouco. Aí você tem que ir nos parafusos de encaixe ali da saída, puxar o cano pra cá com os parafusos folgados e você pede para alguém segurar ele um pouquinho pra cá, livrando ele aqui do pé, do pedal de freio, e aperta os parafusos lá e ele fica livre. Agora eu vou ligar para vocês verem. Show de bola, viu galera? É isso aí. Qualquer coisa eu tô postando mais vídeos sobre esse cano. Valeu, Roncar. Produto de qualidade e bonito. Parabéns.